Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos ao Cédula de Companhia. Então, eu apresento hoje uma cédula de R$ 10.000, catalogada como uma R38. Essa aqui é uma cédula do nosso império de R$ 10.000, né? Observem ali, o Tesouro Nacional se pagará, portador e tal. Lá em cima, nosso Dom Pedro, um pouco mais novo, que estamos mais habituados a vê-lo, com barba branca, né? Lá vem o Império do Brasil, né? Temos a configuração da cédula é uma configuração diferente das outras, né? Está aqui um R$ 10.000, quinta estampa, né? Aqui vem a numeração, a série, a numeração da cédula, né? Para controle, né? E aqui vem a frase de sempre: no Tesouro Nacional se pagará o portador desta quantia de. Aqui embaixo temos então o brasão do nosso império, e aqui então temos aí duas mulheres ladeando aí a cédula, né? Aqui a parte de trás, ela não tem nada, tá? Ela é uniface. Então tá aí uma cédulazinha verde, né? De R$ 10.000 do Império do Brasil, tá? Essa aqui é a R38. Espero que vocês estejam gostando aí do tema do meu canal. Muitíssimo obrigado e fiquem todos com Deus.